Notícia de última hora que um idoso de 60 anos foi encontrado morto na manhã desta segunda-feira em Monte Verde. É Monte Verde mesmo, zona rural de Governador Valadares? É. Alessandra Garcia está no local do crime e traz as primeiras informações, Alessandra. Por favor, boa tarde. Ô, Nico, a segunda-feira começou muito trágica aqui no córrego Monte Verde, que é uma área rural aqui de Governador Valadares. As informações preliminares que a gente tem é que um senhor chamado José Silva Nascimento, de 60 anos, foi a vítima fatal dessa situação, que foi, de acordo com a polícia, dessa seguinte maneira. Estava um homem, né, um outro senhor ali, quando esses dois homens que afirmaram serem detentos vindos de um penitenciário do Espírito Santo, esses homens teriam rendido esse senhor amarrado dentro de um quarto e aguardaram o dono da casa chegar, que é o senhor José Silva. Quando o senhor José Silva chegou, as informações iniciais falam que ele teria reagido a esse assalto e então atingido com vários tiros. Essas são as informações iniciais. A gente continua aqui no local para trazer mais informações ao longo da programação. A matéria completa a gente traz na edição do MG Record. É com você aí no estúdio. Obrigado, obrigado, Alessandra. É, a nossa equipe recebeu esse chamado, né? A gente já estava até aqui no estúdio, correu rápido lá. É, logo mais, então, a informação no MG Record. Mas tendo alguma evolução, alguma novidade, pode pedir para chamar aqui também no Balanço Geral, viu, Dessa? Não sei como é que estão as condições técnicas da Alessandra lá, mas logo mais o MG Record, reportagem completa.